while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Altamente. No meio da floresta, muita gira. Opa! Chegaram na aleatória. Straight to the start of intoxicating one.
que é que eu não consegui explicar isto? É. Não estava cá quase ninguém. Eu entrei com a África de Vina ali para o meio mesmo. A África de Vina ali no meio. Já foste.
paraíso, opa! Tell me, can't you feel? Tell me, can't you feel? Tell me, can't you feel? Tell me, can't you feel?